Salve camaradas, tudo bem? O tema do vídeo de hoje é: o agronegócio lucra com as queimadas. Antes de começar propriamente o tema do vídeo do canal, quero muito agradecer a você que ajuda a manter e melhorar nosso canal a partir do Apoia-se. Seu apoio é fundamental para a gente continuar nosso trabalho. Se preferir o Pix, está aparecendo aqui como QR Code na tela do vídeo. Lembrando que a gente tem também uma lista de transmissão no Zap com todo o conteúdo que a gente produz e recomenda. Entra lá e não perde nada. Note, o agronegócio provocou uma epidemia de queimadas no Brasil, né? De incêndios no Brasil. São mais de 150 mil focos de incêndio. Eu já fiz um vídeo no canal debatendo como o novo teto de gastos está diretamente relacionado no imediato ao fraco combate aos milhares de incêndios no Brasil inteiro. Bota aí na tela, Maxwell, por favor, o vídeo. Agora, eu quero debater outra coisa com vocês, né? Eu quero debater como o agronegócio vai lucrar com as queimadas e o que que a gente pode fazer. Antes disso, quero entrar num debate que é um debate muito, muito, muito importante. Veja, em 1995, teve um debate na TV PUC entre o Darcy Ribeiro e o Rubem Alves. Em determinado momento desse debate, que eu já fiz vídeo aqui no canal, eu não vou lembrar o título, é um intelectual brasileiro, é um covarde, é um rendido, alguma coisa assim, mas eu já fiz um react sobre esse debate. O Darcy Ribeiro fala da campanha pelo presidencialismo. O Darcy Ribeiro, ele escreveu o Manifesto Presidencialista. Veja, o Brasil, historicamente, é um país em que a presidência, o executivo, concentrou muito poder, muito, por uma série de questões, características próprias do desenvolvimento capitalista brasileiro, que não vai dar pra gente, enfim, delinear aqui nesse vídeo. Quando eu falo poder, eu falo no sentido de poder decisório dentro da arquitetura do Estado, não necessariamente poder político, porque poder político e governo são categorias diferentes, né? Eu falo de poder decisório na arquitetura do Estado. Nos últimos anos, muita gente fala do esvaziamento do poder do executivo, da presidência. Veja, esse esvaziamento é verdade, mas é preciso ter muito cuidado. A presidência da República ainda tem um poder descomunal, gigantesco, e que não é usado. Não é usado porque a gente tem um governo aí neoliberal e rendido. E aí, como crime perfeito, não se debate o uso dessas prerrogativas presidenciais, e aí se coloca de maneira abstrata a culpa no Congresso, no Congresso, no Congresso, no Congresso, desconsiderando a capacidade que a presidência tem a partir de ministérios, a partir de autarquias, a partir de agências e por aí vai, de emitir normativas que têm um impacto gigantesco. Na prática, do ponto de vista jurídico, a presidência, ela consegue quebrar, por exemplo, um grande monopólio. Claro que isso é do ponto de vista jurídico, sabe? As coisas não funcionam de acordo com a letra da lei. Tem pressão, tem resistência, tem luta. Mas, por exemplo, a Suzano é hoje empresa de celulose mais poderosa do mundo. O governo poderia, por exemplo, dificultar o acesso da Suzano a outorgas federais de água e jogar a empresa numa crise financeira, do ponto de vista jurídico formal. Se vai ter força política para sustentar isso já é outra coisa. Mas há instrumentos, prerrogativas na presidência que não se quer usar e não se quer debater. Na questão do agronegócio, da destruição ambiental do país, do crescimento descomunal, né, das atividades primário exportadoras e como elas cada vez mais afundam o capitalismo independente brasileiro na dinâmica de regressão civilizatória, é comum se olhar para o Congresso, a força da bancada ruralista, o que é verdade, e ninguém questiona o que é que a presidência está fazendo ou pode fazer em relação a isso. Então, para começar o debate hoje, ao invés de falar diretamente sobre como o agronegócio vai ganhar dinheiro com as queimadas, eu quero dar um exemplo para vocês, que é importante, né, como diz o ditado popular, matar cobra e mostrar o pau, né? Então, eu dei um exemplo aqui de possibilidades que não são usadas porque a gente tem um governo rendido, e eu vou dar um exemplo para vocês, que tem relação direta com a destruição e a degradação ambiental promovida pelo agronegócio. Depois disso, a gente entra diretamente num texto que vai debater o tema. Pois bem, a gente começa aqui com esse texto do Repórter Brasil, e eu quero ler alguns trechos com vocês. Presta atenção. Governo, no caso o governo Lula, está há quase 2 anos sem monitorar agrotóxicos nas águas. Desde janeiro de 2023,
Problemas técnicos em sistema do Ministério da Saúde impedem registro e consulta pública de informações sobre níveis de agrotóxico na água consumida pelos brasileiros. 1 ano e 8 meses. Esse é o tempo que o governo federal está sem receber e sem publicar dados sobre os níveis do agrotóxico na água consumida pelos brasileiros. Dessa forma, autoridades públicas, pesquisadores e cidadãos não dispõem de ferramentas para monitorar a contaminação por pesticida. A portaria 888/2021 do Ministério da Saúde obriga empresas públicas e privadas. Portaria, gente, é emitida por um órgão do governo federal, responsáveis por redes de distribuição de água, a realizar testes periódicos sobre a presença de diversas substâncias potencialmente nocivas à saúde, como mercúrio, coliformes fecais e agrotóxicos. Os resultados das análises precisam ser registrados pelas empresas no SISÁGUA, Sistema de Informação de Vigilância da Qualidade da Água para Consumo Humano. As informações ficam, então, abertas para consulta pública. No caso dos agrotóxicos, os testes devem ser feitos a cada 3 meses. Entretanto, devido a um problema técnico com o sistema, desde janeiro de 2023, os dados específicos sobre pesticidas não vêm sendo repassados pelas distribuidoras de água ao governo federal, nem disponibilizados ao público. A correção seria uma responsabilidade compartilhada entre a Secretaria de Informação da Saúde, comandada por Ana Estela Haddad, esposa do ministro da Fazenda Fernando Haddad, e a Secretaria de Vigilância em Saúde e Meio Ambiente, chefiada por Etel Maciel. Contudo, reuniões para tratar de Ciságua ou de Vigilância da Água aparecem apenas 2 vezes na agenda oficial de Maciel e apenas 1 na agenda de Haddad desde janeiro de 2023. O levantamento consta da Agenda Transparente, ferramenta da Fiquem Sabendo, Organização Especializada em Transparência e Dados Públicos. Em nota, o Ministério da Saúde informou que a Ciságua está em fase de atualização há 2 anos, com conclusão prevista ainda em 2024. Segundo o comunicado, o tema é prioridade da pasta. A gente tá vendo que é prioridade, né? 2 anos para resolver isso. E aqui tem uma desculpinha do Ministério, papapá. Aqui, ó. Imagina se o governo federal precisasse ir atrás de todas as amostras e relatórios. Ilustra Ana Cristina Rocha, doutora em Saúde Pública e Meio Ambiente e pesquisadora da Fiocruz. Com o Ciságua, o governo faz um rastreamento sobre quem está enviando ou não dados e fiscaliza as outras esferas, estaduais e municipais. Complementa. O acesso público aos resultados dos testes também permitem a produção de investigações científicas e jornalistas. Com base nos dados do Ciságua referente a 2022, por exemplo, a Repórter Brasil mostrou que havia agrotóxicos nas águas de 210 cidades brasileiras. Em 28 delas, as substâncias estavam acima do limite permitido pelo Ministério da Saúde. No entanto, especialistas consultados pela reportagem afirmam que o consumo contínuo de águas com pesticida, mesmo dentro dos limites tidos como seguros, pode gerar efeitos graves, como câncer, além de problemas hormonais e neurológicos. Outra preocupação é em relação à interação de diferentes tipos de agrotóxicos, chamada de efeito coquetel. A mistura de diferentes pesticidas pode gerar consequências ao organismo humano ainda desconhecidas, dizem os pesquisadores. E aqui a reportagem desdobra o caso, né? Veja só. Isso aqui é responsabilidade exclusivamente do governo federal, do governo Lula. Tá parado há 2 anos, não passa pelo Congresso. Se o Ciságua estivesse funcionando nessa eleição municipal, por exemplo, a gente poderia consultar em que cidades tem contaminação de pesticidas na água. A gente poderia, por exemplo, estar fazendo um debate político sobre isso. Isso poderia ser tema da eleição na sua cidade, por exemplo. Mas a gente não sabe. Então, por exemplo, aqui em Recife a gente tem eleição para prefeito, prefeita, né? Não dá, por exemplo, para fazer um debate se Recife é uma cidade ou não que está com a sua água contaminada por agrotóxicos, por pesticidas, porque o sistema está fora do ar há 2 anos e o governo simplesmente não fez. Esse é um dos instrumentos de pressão, por exemplo, que o governo tem, sabe? Em relação
a cadeia produtiva do agronegócio e simplesmente está parado. Tem vários outros exemplos que a gente pode dar. Infelizmente, e aqui, gente, eu vou entrar num tema que para alguns é polêmico, para mim é um negócio resolvido. Infelizmente, os comunistas têm pouco conhecimento da máquina pública, né? E aí a gente precisa conhecer a máquina pública no capitalismo, não é para gerir ela bem, não. É para fazer a denúncia, a crítica, o enfrentamento qualificado, percebe? E aí, como tem pouca gente levantando esse tipo de dado, fazendo esse tipo de debate, acaba que essa mentira que não dá para fazer nada por causa do Congresso prospera com mais facilidade. Dito isso, mostrando esse exemplinho que é muito bom para pontuar o que eu quero debater com vocês, vamos entrar aqui agora diretamente nos ganhos do agronegócio com as queimadas. Presta atenção aqui que é um absurdo do absurdo, velho, na moral. Agronegócio deve ser responsabilizado pelas queimadas. Matéria do Em Defesa do Comunismo, né? Site do PCBR, inclusive, acessem, gente. Muito bom. Muito bom, muito bom. Vamos lá. Aqui começa falando um pouco das queimadas e por aí vai. Um mapa dos pontos de queimada no Brasil, né? Em outros países da América do Sul. E aqui começa um ponto mais direto. A expansão permanente da fronteira agropecuária é um elemento estrutural da formação econômica brasileira, cuja origem remonta ao período colonial. Ainda assim, é notável como foi extremamente intensificada nos últimos 40 anos, com o desenvolvimento da agricultura capitalista no Brasil, popularmente conhecida como agronegócio. Desde 1885, 110 milhões de hectares de áreas naturais foram destruídas para dar lugar à pastagem e lavouras, segundo pesquisa do MapBiomas. Isso é equivalente a 3% do território nacional, ou duas vezes a área da França. Nesse período, os biomas mais afetados foram a Amazônia, com perda de 55 milhões de hectares de vegetação nativa, e o Cerrado, com perda de 38 milhões de hectares. Aí explica mais um pouco as queimadas e chega aqui, ó. No entanto, os casos acidentais não podem ocultar casos acidentais de queimada, né? As ações deliberadas de incêndio para expansão de áreas de pastagem e de lavoura. Uma das áreas mais afetadas pelos incêndios e aqui, gente, presta muita atenção neste ponto, viu? Uma das áreas mais afetadas pelos incêndios e que contribui para a produção de fumaça tóxica em agosto foi o Arco do Desmatamento, área que vai do leste e sul do Paraná em direção ao oeste, passando pelo Mato Grosso, sul da Amazônia, Rondônia e Acre. As terras indígenas invadidas pelos garimpeiros também estão sendo fortemente atacadas por criminosos. Os territórios Caiapó e Mundukuru e Sararé, que estão entre os mais afetados pelo garimpo na atualidade, sofrem com 1.111 focos de incêndio entre os dias 1 e 28 de agosto. Número quase 7 vezes superior aos 163 focos de incêndio registrados no território em 2023. Nestes casos, é determinante a inação do governo Lula por não ter realizado a desintrusão do garimpo das terras indígenas. Ainda segundo a plataforma Indimap, foram identificados 3.469 pontos com chamas em territórios indígenas no Brasil somente na semana de 18 a 26 de agosto. No caso da lavoura da cana-de-açúcar no estado de São Paulo, é preciso lembrar que o uso do fogo foi predominante na colheita da safra 2008-2009, na safra 2010-2011. 2,1 milhões de hectares de cana-de-açúcar foram queimados nas terras paulistas. Uma área 26 vezes maior que os 80 mil hectares queimados em agosto de 2024. Um dado importante para chamar a atenção para dimensão histórica da coisa, né? Há uma série de pesquisas que apontam a piora no quadro de saúde de parcela da população das regiões produtoras devido a queimadas. Como não há ineditismo na queima da cana, as celerizações propostas pelo governo de São Paulo e pelo governo federal em favor dos usineiros e dos proprietários de lavoura têm um caráter principalmente político e ideológico, no sentido de colocar o agronegócio como vítima das queimadas, camuflando a responsabilidade pelas mudanças climáticas e por grande parte dos incêndios deliberadamente provocados. A medida que mais chama atenção é a denominada termo emergencial, e aqui a gente chega no ponto central, presta atenção, que impede que proprietários de terra sejam multados ou sancionado pelos órgãos ambientais. É um cheque em branco para praticar queimadas, pois basta comparecer à Casa da Agricultura do município e autodeclarar-se vítima. Você entendeu isso aqui? O latifundiário, se ele disser que é vítima,
ele é oficialmente para o poder público vítima. Aí, a posteriori, depois, a Polícia Federal pode fazer investigação, pode descobrir sendo criminoso e tal, mas qual é aqui a questão? Do ponto de vista econômico, do ponto de vista econômico, a pessoa que aparece como vítima desses incêndios, né? A pessoa, no sentido, o proprietário de terras, ele tem privilégios. Então, o governo aceita, né, privilégios econômicos para a categoria dos grandes proprietários de terra, para a classe dos grandes proprietários de terra, e depois faz retórica dizendo que vai mandar a Polícia Federal investigar, como se o direito penal a posteriori resolvesse a questão. Mas vamos continuar. Além disso, as medidas incluem a transferência de mais uma parcela do fundo público para o agronegócio. O ruralista e bolsonarista Guilherme Piai, secretário de Agricultura e Abastecimento do Estado de São Paulo, anunciou crédito com juros de 0% e carência de 2 anos para proprietários de terra afetados pelos incêndios. Carlos Fávaro, ministro da Agricultura, afirmou que o governo federal também estuda a proposta no mesmo sentido. Então, assim, gente, presta atenção. Tem muito latifundiário que tocou fogo propositalmente para ampliar a sua fronteira agrícola e vai ser beneficiado com crédito a juros zeros. Então é basicamente o seguinte: primeiro, faz uma violação sistemática de legislação ambiental, né, invade terras indígenas, pratica desmatamento, invade territórios protegidos, zonas de conservação e por aí vai, e depois ganha apoio financeiro em termos de crédito para expandir a fronteira agrícola, e aí daqui a 1 ano, daqui a 2 anos, vão estar se comemorando índices de crescimento do PIB, de aumento do crescimento econômico puxado pelo agronegócio, puxado pela pecuária, né? E vai ter gente progressista comemorando, viu? Porque hoje em dia é assim, o PIB cresceu tantos por cento. A galera nem para nem para decompor o crescimento do PIB para ver como é que foi isso. Tá comemorando o crescimento do PIB puxado pelo agronegócio, né? Mas é isso. Ai, meu Deus do céu. Essas ações de vitimização e oferta de crédito ao agronegócio relacionado com queimadas ocorrem no mesmo momento em que ruralistas pressionam contra a restrição de crédito para a propriedade com embargo e irregularidades ambientais. Esse ponto aqui é fundamental, gente. No primeiro semestre de 2024, o Banco Central cancelou mais de 30 mil operações financeiras com proprietários rurais com incidência no Cadastro Ambiental Rural, CAR, e com áreas embargadas. O impacto foi de 6,2 bilhões de reais. O agronegócio precisa ser responsabilizado. Não pode ficar impune pela degradação ambiental e pelas mudanças climáticas. Os desmatamentos e as queimadas impactam toda a sociedade e representam a piora das condições ambientais para as futuras gerações. Não é admissível que quem desmata e queima tenha acesso a crédito público. Nesse sentido, manter e aprofundar as restrições de financiamento impostas pelo BC é fundamental, ainda que insuficiente. Inclusive, aqui poderia ter um papel dos bancos públicos, né? Restringindo acesso a crédito a desmatadores, a gente que viola legislação ambiental, legislação trabalhista e por aí vai, com muito mais rigor e força nisso. Inclusive, também poderia ter um papel maior da CVM, né? A Comissão de Valores Imobiliários, no sentido de regular melhor, né, as letras de crédito do agronegócio, LCA, conectado com a questão ambiental. Mas nada disso é tocado pelo governo, né? E aí ninguém debate isso, ninguém cobra. Ninguém que eu falo, gente, é fora de um debate especializado. É óbvio que se você for em universidades, em cursos de agronomia, em pós-graduação de sociologia rural e por aí vai, vai ter gente especializada debatendo isso. Eu tô falando de um debate que transcenda a esfera dos especialistas, né? Um debate que circule na mídia, nos debates políticos, movimento sindical, movimento estudantil, movimento de cultura, que saia do âmbito de conhecimento só de especialistas e vá para o grande público. É que no final o texto dá pistas do que fazer, né, para começar a enfrentar a destruição provocada pelo agronegócio. Não aprofunda muito, mas dá pistas muito interessantes. Uma das formas de responsabilização dos proprietários de terra que praticam crimes ambientais como queimadas pode ser a expropriação de terras. Afinal, o cuidado com a natureza deve ser prioritário para a sociedade, com o objetivo de enfrentar as mudanças climáticas.
as terras expropriadas, tornadas públicas, somadas às que já pertencem à União, podem ser desenvolvidas compatibilizando a produção agropecuária para o mercado interno e priorizando o desenvolvimento científico, tecnológico e agroecológico, com a vantagem de facilitar zoneamentos econômico-ecológicos e gestão territorial por bacias hidrográficas, uma vez que a segmentação em propriedade privada será menor. A privatização de serviços fundamentais como transporte, energia, água e esgoto tem demonstrado como causam prejuízos à população. Para a terra, para a estrutura fundiária não é diferente. Não é possível compatibilizar lucro privado com bem-estar público e conservação da natureza. Por fim, antes de passar para uma reflexão importante, mostro essa notícia aqui para vocês. Quando esse texto em defesa do comunismo foi publicado, o governo Lula ainda estava formulando a proposta para os latifundiários e figuras da agropecuária, né, atingidas pelos incêndios. A proposta foi formulada. O produtor poderá acessar Renova Agro com 6,5 bilhões para recuperar a área atingida por incêndio. Presta atenção, viu? Presta atenção. Programa era destinado, à conversão de pastagem e outras práticas sustentáveis no campo. O ministro da Agricultura, Carlos Fávaro, confirmou nesta quinta-feira que o governo federal vai disponibilizar a linha Renova Agro do Plano Safra para produtores que tiverem suas lavouras atingidas pelo fogo. Criminoso ou não? Criminoso ou não? Segundo ele, o programa, originalmente destinado à conservação de pastagens e práticas sustentáveis no campo, ainda tem cerca de 6,5 bilhões que serão ofertados para áreas rurais afetadas pelas queimadas. Então era um programa, um recurso destinado originalmente à conservação de pastagens e práticas sustentáveis que agora vai para os atingidos. Veja, gente, o Brasil, a gente padece de uma ofensiva burguesa, principalmente, mas não só, dos setores conectados à renda da terra e às atividades primárias exportadoras, e vive a morte da esquerda, né? A morte da esquerda e o cinismo. Porque o que foi que aconteceu essa semana? Pipocou de deputado e de senador, deputada, de senadora, pagando de progressista, pagando de esquerda, dizendo assim: vou apresentar um projeto de lei para aumentar as penas para queimadas. Vou apresentar um projeto de lei para tornar crime hediondo as queimadas. Gente, veja, isso é chaveco, isso é blá blá blá, isso é mentira para enganar vocês e para pagar de radical. Sabe por quê? Aumentar a pena para as queimadas ou transformar queimadas em crime hediondo não vai impedir com que as queimadas aconteçam. Pura e simplesmente. Porque, assim, se aumentar a pena, gente, para algum crime reduzisse a sua incidência, a sua prática, a gente tá dando razão para a extrema-direita, então, né? Que aí os problemas, por exemplo, de violência, bastam ser resolvidos aumentando a pena. É isso? Isso é mentira, isso é chaveco, isso é uma forma, inclusive, de fugir da questão real. Qual é a questão real, gente? A questão real é nacionalização da terra, expropriação das terras, é reforma agrária, é agroecologia, é zoneamento econômico, ecológico e planejamento da gestão e uso produtivo do território. Só que no Brasil de hoje não é tão fácil falar de reforma agrária. Menos fácil ainda é falar de expropriação de terra, de grandes latifundiários, né, que provocaram queimadas criminosas. E aí, como esse povo quer pagar de radical, fala de aumento de penas, quando a radicalidade mesmo aqui é falar de expropriação total das terras de quem praticou comprovadamente crimes ambientais, quem ateou fogo de maneira criminosa. Aí sim, a partir do momento que se faz uma expropriação sistemática de crimes ambientais, de que você deixa muito claro, enquanto prática de governo, que não será tolerado de forma alguma a prática de crimes ambientais, e que crimes ambientais que têm um potencial, inclusive, de serem irreversíveis, como certas queimadas, vão ter como certo a expropriação e a destinação da terra para a reforma agrária, aí sim os latifundiários, as figuras da agropecuária, vão pensar duas ou três vezes antes de fazer ações criminosas e sistemáticas. Só que você tira isso de cena, porque falar de reforma agrária, falar de nacionalização das terras, falar de agroecologia, falar de zoneamento econômico e ecológico, né? Aí não pega muito bem, aí faz um populismo penal. Não, vamos aumentar as penas, crime hediondo. Sim, aumentar as penas e mais o quê? Sabe? Aumentar as penas e mais o quê? Porque, inclusive,
no limite, isso não interfere no processo produtivo, né? Vamos imaginar, fulaninho é um grande pecuarista. Ele tocou fogo numa unidade de conservação ambiental que é relativamente próxima da propriedade dele, com perspectiva de expandir o pasto para colocar mais cabeça de boi e criar mais cabeça de boi para exportar mais para a JBS, né? Para ver se aumenta a sua margem de lucro. Veja, vamos imaginar, aumentou a pena de crime hediondo para 50 anos. Ei, nem pode pela Constituição Brasileira, mas vamos lá, gente. 50 anos. Se eu quero. 50 anos preso, 200 anos, 100 anos preso. Aí, beleza. Aí prende Chiboquinha, o filho do Chiboquinha administra a fazenda milionária da família e continua a mesma lógica produtiva. E se pai é até bom, né? Porque aí o outro tá preso, aí o outro da família assume os negócios no lugar, expande mesmo a área de criação de gado e já era. Tipo, evidentemente, gente, que crime é crime, tudo certo. Agora sim, a gente não resolve problemas econômicos, sociais e de poder político com direito penal, né? Assim, não nessa forma de Estado burguês. Então, é desesperador, acho que essa é a palavra, desesperador. Como, frente à tragédia que a gente tá vivendo no país, de um desastre ambiental em cima do outro, né? Então, Rio Grande do Sul debaixo d'água, e depois onda de calor, e aí depois fumaça pelo Brasil inteiro, e as pessoas não conseguem respirar em São Paulo, tem que andar de máscara, no norte do Brasil, sabe? Negócio desesperador, no Acre, em Rondônia, em Roraima, no Amazonas, e Rio secando, e etc, etc. E aí isso tem uma espécie de anestesia, que é uma coisa assim, porra, velho, tá foda, agora o negócio é uma merda, vamos fazer uma postagenzinha aqui nas redes sociais, vamos compartilhar uma frase de efeito sobre emergência climática, mas não dá pra fazer mais do que isso não, porque o Congresso é foda. E aí, sabe a impressão que dá? É que a gente tá esperando morrer, né? Porque assim, tá acabando o mundo, tá acabando, a gente tá se fudendo e tal. Mas não dá pra fazer nada porque o Congresso é foda. Então parece que a coisa é, vamos morrer. Mais uma vez eu fiz isso ontem, né? Eu vou lembrar a frase de um canalha da pior espécie, racista, fascista, que era o Winston Churchill, né? Entre a desonra e a guerra, ficastes com a desonra e terás a guerra. Parece, gente, de verdade assim, de verdade, que falta um sentido de revolta. Que falta um negócio de que, gente, veja, a gente leva a sério o que tá falando? A gente leva a sério o que a gente tá falando de que a humanidade está sob ameaça? A gente leva a sério a possibilidade de que a vida humana pode se transformar em inviável no planeta Terra? A gente leva a sério que Recife é a capital brasileira mais ameaçada pelas mudanças climáticas e que essa cidade, nas próximas décadas, pode sumir pelo aumento do nível do mar? A gente leva a sério os impactos irreversíveis do desmatamento no Brasil? Na Amazônia, no Cerrado, na Mata Atlântica, no Pantanal, na Caatinga, nos Pampas. A gente leva a sério mesmo. Porque se a gente leva a sério, o mínimo que você exige é uma postura radical, uma postura de guerra. Se a gente leva a sério, o risco de extinção. Porque assim, é isso, né? Uma situação limite, uma situação que a gente pode, sabe, desaparecer. A gente leva a sério mesmo. Às vezes eu me pergunto isso, assim, se a gente leva a sério ou se a gente tá só anestesiado, meio que esperando passar, sabe? Eu acho que é um bom momento pra gente pensar, porque numa guerra, se o inimigo tá disposto a lhe atacar, não tem como fugir da guerra não, né? Você precisa se defender e você precisa ter condições de vencer esse inimigo. E não tem como vencer a guerra quando a gente não aceita que tá numa guerra. E a gente tá numa guerra, gente. Uma guerra de classe. Que é a classe dominante brasileira. E o capitalismo, né? De maneira global. E ele tá disposto, sim, a destruir as condições de viver no planeta Terra em nome do lucro. O que é que a gente vai fazer? A gente vai só dizer que as mudanças climáticas são reais, que é difícil e tal. Ou a gente vai se portar como se tivesse numa guerra pela nossa sobrevivência. É isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje do canal. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, curtir esse vídeo, compartilhar, tudo isso que vocês já sabem. Um beijo e até a próxima.